Batalha Sombra. Qualquer coisa pode ser hackeada. E qualquer um. Não seja covarde. Oh, que gracinha. Já volto. Não seja covarde. Não seja covarde. Evoluto. Oi. Procurando por... Translocando. Posso precisar disso mais tarde. Te peguei. Sem uma saída. Não seja covarde. Faltam 30 segundos. Vamos lá! Só mais um pouco e acabamos com isso aqui. Volto já já. Não pedi sua opinião. Olá. Olá. Você abusa da minha paciência. Punho ascendente! Não pedi sua opinião. Deixe de lutar pelo que você acredita. Só estou seguindo a minha programação. Análise em modo performance. Boa! Viu como se faz? É você quem sabe. Tá olhando o quê? Tá olhando o quê? Sentindo o cheiro de vitória.
história.